É isso aí, pessoal. Tirar aqui o som aqui rapidinho para não pegar. Hoje é sexta-feira, dia de gameplay no canal. Estou aqui no intervalo do projeto do Online de Prevenção. Estou trazendo para vocês aí uma gameplay de Bus Drive. Esse simulador de ônibus aqui, muito realístico. Antigo, tá, galera? Mas muito realístico. Que eu gosto bastante. Ele pega volante nativo. Muito bom de jogar no volante. Fica bem realístico. Tá? Mas aqui eu tô jogando no notebook e no teclado. Tô fazendo a gameplay pra vocês aí, rapidinho. Já tentei fazer uma vez, tinha ficado ruim o áudio. Aí tô fazendo aqui de novo. Pessoal, esse simulador não te penaliza por você não dar seta nas paradas. Mas ele te penaliza por qualquer conversão que você faça de faixa de via sem dar sinalização, viu? Então, direto ou indiretamente, vai mudar de faixa porque não deu pra fazer a curva, não importa o motivo, dá seta pro lado que o ônibus tá indo, tá bom? E outro ponto que tem aqui nesse simulador, galera, que eu acho que é um ponto falho dele, é o seguinte: os semáforos aqui são muito, mas muito esquisitos, demoram para abrir e fecha muito rápido. Então dificilmente quando você sai de alguma parada ou entre um cruzamento e outro você consegue deixa eu virar aqui, galera. E deu certo. Como eu estava dizendo, dificilmente você consegue atravessar dois cruzamentos numa toada só. Então, galera, o segredo aqui é devagar e sempre. Devagar e sempre. Devagar e sempre. Evite freadas bruscas que o passageiro reclama. Devagar e sempre. Dificilmente você vai passar de 30 km por hora. Dificilmente. Porque é devagar e sempre. Aqui inclusive eu tenho que ficar ligado que eu tentei fazer uma gameplay antes, o áudio ficou ruim. E eu tinha errado o caminho. Bota uma parada bem aqui. Porque o correto é isso, já vou deixar a seta ligada. Vou me estacionar aqui. Vamos lá. Não precisa necessariamente parar totalmente dentro dessa faixa laranja. Tá? Parou, aperta Enter. Os passageiros terminaram de descer e subir. Vambora. Setinha básica ali só para indicar que eu estou saindo. Não ganho bonificação por isso, só se eu fosse mudar de faixa. Mas, vamos lá. Mais outra paradinha aqui. Tô muito rápido, não vai dar para parar. Muito, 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 muito rápido. Consegui. Galera, ônibus. Ah, cuidado com as pessoas na parada. Se deixar passageiro para trás, ou sem descer, você perde ponto. Ônibus, galera, pesado, não freia. Não adianta frear de uma vez, senão o passageiro reclama. Galera, o áudio tá ruim, porque a estrutura aqui tá ruim, viu? Estou gravando pra vocês, porque eu não sei que, se mais tarde vai dar. Eu já tô gravando, vou fazer uma live daqui hoje, no colégio.
teremos a presença da madrinha do projeto hoje, que é a Paula Belmonte. Então, vou fazer uma live hoje à tarde. Eu ia fazer de manhã, mas como a deputada vem, ela é a madrinha do projeto, vou fazer à tarde. Galera, muito cuidado mesmo. Eu vou ter que entrar aqui. Por ser um ônibus, faz curva até demais, viu? Mas muito cuidado, principalmente nos terminais, para não bater em lugar nenhum. Pronto. Todo mundo satisfeito? É isso aí. Tempo bônus, 3%, acertos 14, penalidades, uma só. Não sei qual foi, mas tive. Fui melhor do que da outra vez. Vamos aqui. Vamos mais uma aqui. Agora vamos com rodoviário. Deixa eu pegar essa chave aqui, que é a chave da minha casa, porque senão... Beleza. Vambora, galera. Vamos sair com rodoviária agora. Estamos saindo do aeroporto. Sem passageiro, pode frear. Não tem problema. Mas com o passageiro, não dê freada brusca. Para todo mundo entrar. Quando aparece aquela caixa ali, pessoal, aquele menuzinho ali, aquela telinha ali do lado direito, a caixinha da esquerda são os passageiros que estão dentro do ônibus, e a lá da extrema direita, da extrema esquerda, né? E a da extrema direita são os passageiros que estão na parada. Eita, galera, será que vamos ficar sem bateria? Provavelmente. Será que vai dar tempo? Será que vai dar tempo? Será que vai dar tempo? Não vai dar tempo de passar ali não, galera. Vamos dar uma pausa aqui. Enquanto isso, deixa eu ver aqui o carregador. Vamos ver aqui como é que tá o semáforo. Ai, galera, vai ser outra coisa tensa. Eu não consigo ver como é que tá o semáforo. Ah, não, tá ali, tá aberto. Tá. Ah, parece que o sinal abriu. Abriu. Vamos subir aqui. Vambora. Thank you.
dosando aqui a aceleração, tá, galera? Pra não... Aqui já passamos de 30. Galera, ficar mudando de faixa aqui corretamente ajuda a ganhar ponto. Mas eu não aconselho, não. Muito complicado. É, vamos ter que entrar aqui. Entradinha espremida. Deixar a seta ligada, não faz mal não. Pronto. Vamos ver se tiver alguma penalidade. É, zero penalidades. E é isso aí, galera. Curte, comenta, compartilha. Valeu, falou, chute. Não tinha carregado, não? Hã? Tinha carregado aqui, não? Tinha carregado, mas eu tava usando até dizer, já chegou algum vídeo. Ah. Tem que andar com a power bank.